Olá, Gil aqui. Eu vou fazer a leitura hoje de um texto, é do Gil Vicente. Ele é conhecido por escrever autos. Acho que o auto mais conhecido entre os universitários é o Alto da Barca do Inferno. Tem duas barcas, uma é a que vai para o inferno, a outra é a que vai para o céu. A que vai para o inferno é um capeta que guarda, a que vai para o céu é um anjo. E entram em cena figuras emblemáticas, icônicas, arquetípicas. Um freio, uma senhora bem apessoada e por assim vai. Esse é o Alto da Feira, o texto quase integral. A obra seguinte, a chamada Alto da Feira, foi representada ao muito excelente príncipe El-Rei Dom João, o terceiro deste nome, na sua nobre e sempre leal cidade de Lisboa, às matinas do Natal. Na era do Senhor de viado, aí é número romano, MDXXVII. Figuras: Mercúrio, Tempo, Serafim, Diabo, Roma, Amâncio Vaz, Denis Lourenço, Branca Anes, Marta Dias, Justina, Leonarda, Teodora, Mônica, Giralda, Juliana, Tesaura, Merenciana, Doroteia, Gilberto, Nabor, Dionísio, Vicente e Mateus. Entra primeiramente Mercúrio e, posto em seu assento, diz: Mercúrio. Eu sou Mercúrio, senhor de muitas sabedorias, e das moedas, reitor, e Deus das mercadorias. Nestas tenhos meu vigor. Todos tratos e contratos, valias, preços, avanças, carestias e baratos, ministro suas pertenças, até as compras dos sapatos. E por quanto nunca vi na corte de Portugal feira em dia de Natal, ordeno a feira aqui, pera todos em geral. Faço o mercador mor ao tempo que aqui vem. E assim o hei por bem, e não falte comprador, porque o tempo tudo tem. Entra o tempo e arma uma tenda com muitas coisas e diz: Tempo, em nome daquele que rege nas praças de Anvers e Medina as feiras que tem, começa-se a feira chamada das graças, a honra da Virgem parida em Belém. Quem quiser feirar, venha trocar, que eu não hei de vender. Todas as virtudes que houverem mister, nesta minha tenda as podem achar, a troco de coisas que hão de trazer. Todos os remédios, especialmente contra fortunas e adversidades, e aqui se vendem na tenda presente conselhos maduros de sã qualidades. Aqui se acharão a, mercad a mercadoria da amor e razão, justiça e verdade, a paz desejada, porque a cristandade é toda gastada só em serviço da opinião. Aqui achareis o temor de Deus, que é já perdido em todos os estados. Aqui achareis as chaves dos céus, muito bem guarnecidas em cordões dourados. E mais achareis soma de contas todas de contar, com poucos e poucos a vez de lograr as feiras mundanas. E mais contareis as contas sem conto que estão por contar. E porque as virtudes, Senhor Deus, que digo, se foram perdendo de dias em dias, sem a vontade que deste, ó Messias, memória, o teu anjo que ande comigo, Senhor, porque temo ser esta feira de maus compradores. Porque agora os mais sabedores fazem as compras na feira do demo, e os mesmos diabos são seus corretores. Entra um serafim enviado por Deus à petição do tempo e diz: Serafim, acraseado, tipo, para a feira, né? A feira, endereçado à feira, em direção à feira. Sentido é diferente de direção, né? Aqui temos dois sentidos. Temos um sentido e duas direções. A feira, Serafim,
A feira, igrejas, mosteiros, pastores das almas, papas adormidos, comprai aqui panos, mudai os vestidos, buscai as samarras de outros primeiros os antecessores, feirai o cartão que trazeis dourado, ó presidentes do crucificado, lembrai-vos da vida dos santos pastores do tempo passado. Ó príncipes altos, impérios facundos, guardai-vos da ira do Senhor dos céus. Comprai grande soma do temor de Deus na feira da Virgem, Senhora do mundo, exemplo da paz, pastora de anjos, luz das estrelas. A feira da Virgem, donas e donzelas, porque neste mercador sabei que aqui traz as coisas mais belas. Entra um diabo com a tendinha diante de si, como bolofinheiro, bofolinheiro, e diz: Diabo, eu bem me posso gavar, e cada vez que quiser, que na feira onde deu entrar, sempre tenho que vender, e acho quem me comprais. E mais vendo muito bem, porque sei bem o que entendo, e de tudo quanto vendo, não pago cisa a ninguém por tratos que ande fazendo. Quere-me fazer a vela nesta santa feira nova. Verei os que veis a ela, e mais verei quem me estorva, de ser eu o maior dela. Tempo. És tu também mercador, que a tal feira te oferece, que a tal És tu também mercador que a tal feira te ofereces? Diabo, eu não sei se me conheces. Tempo. Falando em Salvanor, tu, diabo, me pareces. Diabo, falando com salvos rabos, ainda que me tens por vil, acharás homens 100.000 honrados que são diabos, que eu não tenho nem ceitil. E bem honrados te digo, e homens de muita renda, que têm de vedo comigo, pois não me tolhas a venda, que não hei nada contigo. Tempo vira para o serafim: Senhor, em toda maneira, acodia a este ladrão. Diabo, ladrão? Pois haja o perdão se vos meter em canseira. Olha cá, anjo de bem, eu, como coisa perdida, nunca me tolhe ninguém que não ganhe minha vida, como quem vida não tem. Vendo dessa marmelada e às vezes grãos torrados, isso não releva nada. E em todos os mercados entra a minha quintalada. Quintalada. Serafim, muito bem sabemos nós que vendes tu coisas vis. Diabo, e há de homens ruins mais 1000 vezes que não bons, como vós muito bem sentis. E estes hão de comprar disto que trago a vender, que são artes de enganar e coisas para esquecer, o que deviam lembrar. O que sagres mercador há de levar ao mercado, o que lhe compram melhor, porque a ruim comparador levar-lhe ruim bocado. E mais, as boas pessoas são todas pobres a eito, e eu, por este respeito, nunca trato em coisas boas, porque não trazem proveito. Toda a glória de viver das gentes é ter dinheiro, e quem muito quiser, cumpre-lhe de ser primeiro o mais ruim que puder. E pois são desta maneira os contratos dos mortais. Não me lanceis vós da feira, onde eu hei de vender mais que todos a derradeira. Serafim, venderás muito perigo que tens nas trevas escuras. Diabo, eu vendo perfumaduras que, pondo-as no embigo, se salvam as criaturas. Às vezes vendo virotes e trago d'Andaluzia, naipes,
com que os sacerdotes arreguem cada dia e joguem até os pelotes. Serafim, não venderás tu aqui isso, que esta feira é dos céus? Vai lá vender no abismo, logo, da parte de Deus. Diabo, Senhor, apelo eu disso? Se eu fosse mau rapaz que fizesse força a alguém, era isso muito bem, mas cada um veja o que faz, porque eu não forço ninguém. Se me vem comprar qualquer clérigo ou leigo ou frade falsas manhas de viver muito por sua vontade, Senhor, que lhe hei de fazer? E se o que quer bispar a mister hipocrisia, e com ela quer caçar, tendo eu tanta emperfia, por que lhe a hei de negar? E se uma doce freira vem à feira por comprar um ingoento, com que voe do convento, Senhor, inda que eu não queira, lhe hei de dar aviamento? Mercúrio, alto tempo aparelhar, porque Roma vem à feira. Diabo, quero-me eu consertar, porque lhe sei a maneira de seu vender e comprar. Entra Roma cantando. Sobre mui armavam guerra, ver quero eu quem a me leva. 3 amigos que eu havia, sobre me armam prefia, ver quero eu quem a me leva. Vejamos se nesta feira que Mercúrio aqui faz, acharei a vender paz, que me livre da canseira em que a fortuna me traz. Se os meus me desbaratam, o meu socorro onde está? Se os cristãos mesmo me matam a vida, quem m'a dará? Que todos me desacatam? Pois se eu aqui não achar a paz firme e de verdade na santa feira a comprar, canta-me, dá-me a vontade, que mourisco hei de falar. Diabo, Senhora, se vos prover, eu vos darei bom recado. Roma, não pareces tu azarado para trazer a vender o que eu trago no cuidado? Diabo, não julgueis vós pola cor, porque em ao vai o engano, dizem que sob o mau pano está o bom bebedor, nem vós digais mal do ano. Roma, eu venho à feira direita comprar a paz, verdade e fé. Diabo, a verdade, pera que, coisa que não aproveita e aborrece, pera que é, não trazeis bons fundamentos para o que haveis mister, e a segundo são os tempos, assim hão de ser os tentos, pera saberdes viver. E pois agora a verdade chamam Maria peçonha, e parvoíce a vergonha, e aviso a ruindade, peitai a quem vô-la ponha, a ruindade digo eu, aconselho-vos mui bem, porque quem bondade tem, nunca o mundo será seu, e mil canseiras lhe vem. Vender-vos-ei nesta feira mentiras, 23 mil, todas de nova maneira, cada uma tão sotil, que não vivais em canseira. Mentiras para a senhora, mentiras para senhores, mentiras para os amores, mentiras que a todas horas vos nasçam delas favores. E como formos avindos nos preços disto que digo, vender-vos-ei como amigo, muitos enganos infindos que aqui trago comigo. Roma, tudo isso tu vendias e tudo isso feirei tanto que ainda venderei, e outras sujas mercâncias que por meu pai que por meu mal te comprei, porque a troco do amor de Deus te comprei a mentira, e a troco do temor que tinha da sua ira me deste seu desamor, e a troco da fama minha e santas prosperidades me deste 1000 torpidades, e quantas virtudes tinha me troquei polas maldades. E pois já sei o teu jeito, quero ir ver que vai cá. Diabo, as coisas que vendem lá são de bem pouco proveito a quem quer que as comprará. Vai-se Roma ao templo e Mercúrio
Vai-se Roma ao tempo e Mercúrio, e diz Roma: tão honrados mercadores não podem deixar de ter coisas de grandes primores, e quanto eu houver mister, deveis vós de ter, senhores. Serafim: se não é de boa feira virem a elas donas tais, e pois vós sois a primeira, queremos ver que feirais segundo vossa maneira. Cá, se vós a paz queireis, senhora, sereis servida, e logo a levareis a troco de santa vida, mas não se a trazeis, porque, senhora, eu me fundo que quem tem guerra com Deus não pode ter paz com o mundo, porque tudo vem dos céus, daquele poder profundo. Roma: a troco das estações não farei algum partido, e a troco de perdões que é tesouro concedido, pera quaisquer remissões? Ó, vendei-me a paz dos céus, pois tenho o poder na terra. Serafim: senhora, a quem Deus dá guerra, grande guerra faz a Deus. A quem Deus dá guerra, grande guerra faz a Deus, que é certo que Deus não erra. Vede vós que lhe fazeis, vede como o estimais, vede bem se o temeis, atentai com quem lutais, que temo que caireis. Roma: assim que a paz não se dá a troco de jubileus? Mercúrio: ó Roma, sempre vi lá que matas pecados cá e deixas viver os teus. Tu não te corras de mim, mas com teu poder facundo assolves a todo o mundo e não te lembras de ti. Nem vês que te vais ao fundo? Roma: ó Mercúrio, valei-me ora que te vejo maus aparelhos? Que vejo maus aparelhos? Mercúrio: dá-lhe tempo a essa senhora e cofre dos meus conselhos, e podes-te ir muito embora. Um espelho e acharás que foi da Virgem Sagrada, com ele te tocarás, porque vives mal tocada e não sintes como estás, e acharás a maneira como entendes a vida, e não digas mal da feira, porque tu serás perdidas, se não mudas a carreira. Não culpes aos reis do mundo, que tudo te vem de cima pelo que fazes cá em fundo, que ofendendo a causa-prima se resulta um mal segundo, e também o digo a vós e a qualquer meu amigo que não quer guerra consigo, tenha sempre paz com Deus e não temerá o perigo. Diabo: prepósito freiçoeiro, diz lá o exemplo velho, dá-me tu a mim dinheiro e dá ao demo o conselho. Depois de ida a Roma, entram dois louvadores, um pernome Amâncio Vaz e outro Denis Lourenço. E diz Amâncio Vaz: Amâncio: comprade, vais tu à feira? Denis: a feira comprade a si. Amâncio: a feira comprade, vais tu à feira? A feira comprade a si. Ora, vamos eu a ti? Ó logo desta ribeira? Bofa, bofá, vamos. Folgo bem de ter vir aqui achar. Vais tu lá buscar alguém ou esperas de comprar? Amâncio: isso te quero contar e iremos patorneando e também aguardando polas moças no lugar. Compadre, em a mulher é muito destemperada e agora, se Deus quiser, faço conta de a vender e dá-la-ei por quase nada. Que eu, quando casei com ela, diziam-me, Étega é, e eu cuidei, pô-la a bofé, que mais cedo morresse ela, e ela anda ainda de pé. E porque era Étega assim, foi o que mim danou, a vonda que ela engordou, e fez-me étego a mim. Denis: tens boa mulher de teu, não sei, que tu has, amigo. Amâncio: se ela casara contigo, renegaras tu como eu e disseras o que eu digo? Denis: pois, compadre, canta a minha é tão mole e desatada que nunca dá peneirada, que não derrame a farinha, e não põe cousa a guardar que a tope quando acata, e por mais que o homem se mata, de birra não quer falar.
Traz 2 pulgas andará 3 dias e 8 e 10, sem lhe lembrar o que fez, nem tampouco o que fará, pera que tchei de lembrar. Quando ontem cheguei do mato, pôs uma enguia a assar, e crua a deixou levar. Não por dizer sape a um gato, quanta mansa, mansa é ela, dê-me logo quanta disso. Amâncio, juro teu que mais val isso 50 vezes quela. A minha te digo eu, que se a visses assanhada, parece demonhada ante São Bertolomeu. Denis, já se quer terá escrito, mas renega a molher o tempo do mestre, não é cabra nem cabrito? Amâncio, a minha tinha eu em guarda, pera bem de minha prol, cuidando que era urinol, e tornou-se-me bombarda. Folga tu, que essoutra tenhas, porque a minha é tal perigo, que por nada lhe digo, logo que me salta nas grenhas. Então, tanto punho seco me chimpa nesses focinhos, eu chamo pelos vizinhos, e ela nego dar-me ex-seco. Denis, isso é de coraçuda? Não cures de a vender, que se alguém te malfizer, já sequer tens tacuda? Te acuda, já sequer tens quem tacuda? Mas a minha não é tão cortês, que se viesse ora a mão, que me espancasse um rascão, não deria malfazeis, mas antes s'assentaria, s'assentaria a olhar como eu bradava. Todavia a mulher brava é, compadre, a que eu queria. Amâncio, par Deus, tanto me farás que me feire a mim contego? Denis, se queres feirar comigo, vejamos que me darás. Amâncio, mas antes, mais de tornar, pois te dou mulher tão forte, que te castigue de sorte, que não ouseis de falar, nem no mato nem na corte, outro bem terás com ela, quando vieres da arada, comerás sardinha assada, porque ela jenta a panela, então geme, par Deus, se diz que lhe dói a moleira. Denis, eu faria permaneira que esperasse ela por mim. Amâncio, que lhe havias de fazer? Denis, Amâncio vais, eu o sei bem. Amâncio, Denis Lourenço, eilas cá vem. Vamos-nos nós esconder, vejamos que vem catar, que elas ambas vêm à feira. Mete-se nessa silveira, que eu daqui hei de espreitar. Vem Branca Anes, a brava, e Marta Dias, a mansa, e vem dizendo a brava. Branca, pois casei uma hora, e nela e com tal marido, prima, comprarei cá uma gamela, para o ter debaixo dela, e um grão penedo de cima, porque vai-se-me as figueiras, e come verde e maduro, e quantas uvas penduro, jeita gorgomeleiras, parece negro monturo, vai-se-me as ameixeiras, antes que sejam maduras, que quebra as cerejeiras, que vendima as parreiras, e não sei que faz das uvas. Ele não vai à lavrada e todo dia come, toda noite dorme, e ele não faz nunca nada e sempre me diz que há fome. Jesus, Jesus, posso te dizer e jurar e trejurar e provar e reprovar e andar e revolver que é melhor para beber que não para maridar. O demo que o fez marido, que assai seco como é, beberá a torre da sé, então arma um arroio a si debaixo do pé, pois bom homem parece ele. Denis, aquela é minha frouxa. Marta, deu-te nele a fraldinha roxa? Brava, melhor lhe esfole eu a pele, que homem há e a da puxa? Ó diabo que eu o dou, que o leve em fatiota, e o ladrão que me gabou, e o frade que me casou, ainda o veja na picota. E rogo a Virgem da Estrela e a Santa Jerusalém, e os choros da Madanela, e a Asninha de Belém, que o veja eu ir à vela
pera donde nunca vem. Denis. Compadre, no mais sofrer, sair de lá desse silvado? Amâncio, pera eu ser arrepelado, não havia eu mais mester? Denis, e não nhas tu de vender? Amâncio, tu dizes que queres feirar. Denis, não, que ela se me tomar, leixar-ma quando quiser, mas demo-las a má estreia e voto que nos tornemos, e depois tornaremos com as cachopas da aldeia, então consertaremos. Amâncio, isso me parece a mim muito melhor que eu ir lá. Ó, que coces que me dá quando me colhe sob si. Denis, canta aquela se dará. Diabo, mulheres vós quereis, nesta feira que buscais? Marta, queremos-la ver, no mais, pera ver em que tratais, e as coisas que vendeis. Tendes vós aqui anéis? Diabo, quej... quejandos? De que feição? Marta, duns que fazem de latão? Diabo, pera as mãos ou pera os pés? Marta, não, Jesus, nome de Jesus, Deus e homem verdadeiro. Foge o diabo. E Marta diz, Marta, nunca eu vi bofalinheiro tão prestes a tomar o mu. Brancanes, mana, crê tu que, como Jesus é Jesus, era este o diabo inteiro? Branca, não é ele pau de boa lenha, nem lenha de bom madeiro? Marta, bofá, nunca ele cá venha. Branca, viagem de João Moleiro que foi polacal da senha? Marta, pasmada estou eu de Deus fazer o demo merchante? Mana, daqui por diante não caminhemos nós sós. Branca, se eu souber quem ele era, fizera-lhe bom partido, que me levara o marido, e quanto tenho lhe dera, e o tocado e o vestido, ainda que mais não lhe levara desta feira em extremo, me alegrara e descansara, se o vira levar o demo, e que nunca mais tornara. Porque ainda que era o diabo, fizera serviço a Deus, e a mim mercê em cabo, e viera-me dos céus, como vem a frol ao nabo. Vão-se ao tempo, vão-se ao tempo, e diz Marta, Marta, dizeis, senhores de bem, nesta tenda que vendeis? Serafim, que tenda tu, vende vós o que quereis, que tudo se fará bem, consciência quereis comprar, que vistais vossa alma? Marta, tendes sombreiros de palma, muito bons para segrar, e tapados pera a calma? Serafim, consciência digo eu que vos leve ao paraíso? Branca, não sabemos nós que é isso? Dai-o, ó deixo, por seu, que já não é tempo disso. Marta, tendes vós aqui burel do pardo de lã meirinha? Branca, eu queria uma pucarinha pequenina, peramel. Serafim, esta feira é chamada das virtudes em seus tratos. Marta, das virtudes? E há aqui patos? Pô, galera, patos é emoções. Tem patos, o ethos se refere a, tipo, a ética pessoal, quanto que a pessoa é acreditada para falar sobre certa coisa. Por isso, às vezes, tem BO de papa, porque às vezes tem um papa que as pessoas acreditam mais do que o outro. Enfim, e o patos é a emoção. Em grego, né? Esse texto é português. Tem uma emoção que se chama patos, por um acaso, que é ódio que não é ódio de morte. Serafim, esta feira é chamada das virtudes em seus tratos. Marta, das virtudes? E há aqui patos? Branca,
Quereis feirar a cevada 4 pares de sapatos? Serafim: ó piedoso Deus eterno, não comprareis para os céus um pouco do amor de Deus que vos livre do inferno? Branca: isso é falar per pincéus? Serafim: esta feira não se fez pera as coisas que quereis? Branca: pois canta essas que vendeis, daqui afirmo outra vez que nunca as vendereis, porque neste sigro, em fundo, todos somos negligentes, foi ar que deu polas gentes, foi ar que deu polo mundo, de quem as almas são doentes, e se hão de corriger, quando for todo danado, muito cedo se há de ver que já ele não pode ser mais torto nem aleijado. Vamo-nos, Marta, a carreira, que as moças do lugar virão cá fazer a feira, que estes não sabem ganhar, nem tem coisa que homem queira. Marta: eu não vejo aqui cantar nem gaita nem tamboril e outros folgares mil que nas feiras soem de estar. E mais feira de Natal, e mais de Nossa Senhora, e estar todo Portugal. Branca: se eu soubera que era tal, não estivera eu cá agora. Vem à feira 9 moças das montes e 3 mancebos, todas com cestos nas cabeças, cobertos, cantando, como chegam e se assentam por ordem a vender, e dizem-lhe o Serafim: Serafim: pois vindes vender a feira? Calma aí. Pois vindes vender a feira, sabeis que é feira dos céus, por tal vendei de maneira que não ofendais a Deus, roubando-lhe a gente estrangeira? Tesaura: respondo-lhe Leonarda, tu, Justina ou Juliana? Júlia: mas responda-lhe Geralda, Tesaura ou Merenciana? Merenciana: responde-lhe Teodora, porque creio que a ti creia. Tesaura: responde-lhe Doroteia, pois que mora junto com o juiz da aldeia. Doroteia: Mônica responderá que falou já com o Senhor. Mônica: responde-lhe tu, Nabor, contigo se entenderá, ou Denise ou Gilberto, qualquer de vós outros 3, e não vos embaraceis nem turveis, porque é certo que bem vos entendereis. Gilberto: estas cachopas não vêm à feira nego a folgar, e trazem de merendar nestes cestos que têm? Mas pois quanto ao que entendo, sois Samica, anjo de Deus, quando partistes dos céus, que ficava ele fazendo? Serafim: ficava vendo o seu gado? Gilberto: Santa Maria, gado a Alá? Ó Jesus, como o terá o Senhor gordo e guardado? E há lá boas maneiras, como na serra de Estrela? Serafim: se. Gilberto: e a virgem, que fazia ela? Serafim: a virgem olha as cordeiras e as cordeiras a ela? Gilberto: e os santos de saúde todos a Deus louvores? Serafim: se. Gilberto: e que léguas haverá daqui à porta do paraíso, onde São Pedro está? Nabor: lá vem ao redor das vinhas compradores a comprar samica, ovos e galinhas? Doroteia: não lei de vender as minhas, que a estrago pera dar? Vem 2 compradores, um pernome Vicente e outro Mateus, e diz Mateus a Justina: Mateus: vós, rosa do amarelo, mansa, tendes e queijadas? Justina: tem o vosso avô Marmelo, conhecei-lo? Mateus: aqui estão emborilhadas? Justina: está de má hora quedo pela vossa negra vida? Mateus: menina, não hajais medo, vós sois mais engrandecida que branca de figueiro. Se trazeis ovos, meus olhos, não vos vendais a ninguém. Justina: andar em burra e ter bem? Ouvide, ora, o rasca-piolhos, azeite no micho, em que vem? Vicente: minha vida, Leonarda, traz caça pera vender? Leonarda: vossa vida negra e parda, não lhe bastará comer da vaca com da mostarda? Vicente: e a mesa de meu senhor irã sem ave de pena? Leonarda: quem? E vós sois comprador? Pois nem grande nem pequena não matou o caçador? Vicente: matais-me vós logo bem com 2 olhinhos que eu digo? Leonarda:
Mas vos mata a vós o trigo, porque não vale a vintém, e traz mau micho consigo? Vicente. Vós fazeis de mim rascão? Leonarda. Passão vos fizestes vós, porém bem vos vimos nós, guardai bois no alqueirão? Mateus. Que vindes ver a feira, Teodora, alma minha alma, minha canseira? Trazeis alguma galinha? Som vossa alma galinheira? Que uma hora cá viestes, pera quem vos pôs no passo? Senhora, eu que vos faço, que vos agastais tão prestes? Dizei-me vós, Teodora, trazeis vós tal coisa e tal jeito, muito embora? Teodora. Mas lá, desse outro metal, não falam a lavradora? Vicente. Senhora Mônica, trazeis algum cabrito recente? Mônica. Não bofé, senhor Vicente, quisera ora trazer 3, que vos foreis contente? Vicente. Juro a Santa Cruz de palha, que hei de ver o que aqui está. Mônica. Não revolvais, Aramá, que não trago nem migalha? Vicente, não me façais descortês, nem querais ser tão garrida? Mônica, pola vossa negra vida, olhade como és cortês, ó que lhe saia má saída? Mateus, Giralda, eu achar-vos-ei 2 pares de passarinhos? Geralda, ei por eles aos ninhos, entonces os vendereis? Comereis vós estorninhos? Mateus, respondeis como mulher, muito de sua vontade? Geralda, pois digo-vo-la a verdade, pássaros hei de vender? Olhai aquela piedade. Vicente, senhora minha Juliana, peço-vos que faleis, discreta palenciana, e dizei-me que vendeis. Juliana, vendo favas de Viana? Vicente, tendes alguns lamparinhos? Sim, de porca. Vicente, nem coelhos? Juliana, quereis comprar 2 francelhos para caçardes ratinhos? Vicente, quero polos evangelhos? Mateus, vós, Tesaura, minha estrela, não vireis cá em vão? Tesaura, pois se vossa estrela vos erla como aquilo que é de rascão? Mateus, mas como isso é de donzela, porém, já vá como vai, e casemo-nos, senhora. Tesaura, pois casai com ele, casar uma hora, meu pai, casar uma hora. Mateus, porém trazeis algum pato? Tesaura, e quanto dareis por ele? Ui, e ele revolve o fato, olho mal se meta nele? Mateus, não trazeis vós o que eu cato? Vicente, Merenciana deve ter neste cesto algum cabrito? Merenciana, não haveres de revolver, senão par Deus que dê grito, tamanho, que haveis de ver? Vicente, eu hei de ver que trazeis? Merenciana, se vós no cesto bolis? Vicente, senhora, que me fareis? Merenciana, daquele rei ouvis? Não sejais vós descortês? Vicente, não quero senão amores, pois vosso senhora sou. Merenciana, amores de vosso avô, o da ilha dos Açores, andar Aramã, vós só. Mateus, vamos-nos daqui, Vicente. Vicente, bofá, vamos. Mateus, nunca vi de tal feira. Vicente, vamos comprar a ribeira, que anda lá a cousa mais quente. Vão-se os compradores, e diz o Serafim às moças: vós outras quereis comprar das virtudes? Todas, Senhor, não. Serafim, saibamos por que razão. Doroteia, porque no nosso lugar não dão por virtudes pão, nem casar, não vejo eu por virtudes a ninguém. Quem tiver muito de seu e tão bons olhos como eu, sem isso casará bem. Serafim, pois por que viestes, ora, cansar a feira, de pé? Teodora, porque nos dizem que é feira de Nossa Senhora, e vedes aqui por quê. E as graças que dizeis que tendes aqui na praça, se vós outros as vendeis,
A Virgem as dá de graça aos bons, como sabeis. E porque a graça e a alegria, a Madre da Consolação deu ao mundo neste dia, nós vimos como devação a cantar-lhe uma folia. E pois que já descansamos assim em boa maneira, moças, assim como estamos, demos fim a esta feira, primeiro que nos partamos. Alevantam-se todas e, ordenadas em folia, cantaram a cantiga seguinte, com que se despediram. Primeiro coro. Blanca estás, colorada, Virgem sagrada, em Belém, vila do amor, da rosa nasceu a flor, Virgem sagrada. Segundo coro. Em Belém, vila do amor, nasceu a rosa do rosal, Virgem sagrada. Primeiro coro. Da rosa nasceu a flor, pera nosso Salvador, Virgem sagrada. Segundo coro. Nasceu a rosa do rosal, Deus e homem natural, Virgem sagrada. Gratias hagamos Domino Deo nostro.